Bom dia, meus amores, tudo bom com vocês? Aqui, meus amores, olha lá. Já acordou na piscina de bolinha, já acordou e já veio pra cá. Meus amores, ontem a gente não gravou pra vocês porque meu irmão foi embora e tava um clima triste, assim, né? E meu irmão também não quis aparecer. Então a gente resolveu não gravar ontem. Filha, né? O titio foi embora? Titio foi embora? E eu já busquei pão, meus amores. E a Anne ali tá fazendo café da manhã, ó. A Laurinha já tá comendo um pãozinho dela, né, fia? Dá um beijinho no papai. Dá um beijo. A Laurinha já tá comendo aqui o pãozinho dela, né, fia? É? Manda beijo. Acabou de acordar essa princesa. Vamos lá ver lá como que tá esse café, né? Porque vou te falar, hein? Já busquei o pão. O café tá pronto ou não? Olha lá. Tá quentinho, gostosinho aqui. Olha lá, já tá tomando café, ó. Fala bom dia, mãe. Como é que eu falo? Bom dia. Como que você fala? Você fala assim, bom dia. Bom dia, meus amores. Eu amo vocês todos. Aí sim. Bom dia, meus amores. Tudo bom com vocês? Meus amores, agora a gente vai tomar aquele cafezinho gostoso, né, mãe? É. Né? Bem quentinho. Bem quentinho? Tá bom dia, Cícero. Você já tá tomando café já. Você nem esperou eu, mãe. Começou agora. Dá um beijinho aqui em mim, dá aqui, me dá um beijinho. Ai, beijo gostoso. Olha lá. Olha a Laurinha. Tá comendo pão, filha. Meus amores, agora a gente tá indo lá na casa da Mari. A gente vai aproveitar que a gente vai ter que levar umas roupas, né, da nossa loja lá pro correio, né, das encomendas que vocês compraram. E a gente vai mostrar um pouquinho pra vocês do nosso estoque lá na casa da Mari. Primeiro, gente, eu queria explicar pra vocês que quando a gente lançou a loja, né, pra vocês, vocês comentaram muito, Anne, mas onde vocês guardam a roupa da loja? Anne, cadê o estoque de vocês? E aí, gente, hoje a gente vai mostrar pra vocês que, como vocês sabem, na nossa casa não tem espaço, né, pra gente ter um estoque, pra gente ter um cômodo dedicado a isso. Por isso, a Mari, gente, ela cedeu pra gente um cômodo lá da casa dela, que na casa dela tem 3 quartos. Então, um dos quartos ela não usava. E a gente acabou fazendo, gente, um estoque lá. A gente fez prateleiras, a gente fez um escritório, tudo bonitinho pra gente poder trabalhar, pra gente poder enviar as roupas pra vocês. E a gente vai estar mostrando pra vocês um pouquinho do estoque, do nosso escritório, como que a gente faz pra gente levar nossas roupas lá no correio pra entregar pra vocês, tá bom? E vocês vão acompanhar um pouquinho do nosso dia. Meus amores, acabamos de chegar aqui na Mari, no Ilha. Faz tempo que eles não aparecem aqui no canal, meus amores. Já tava com saudade, mas a gente se vê direto, não é não, William? Ah, tá de óculos! Ah. Beleza? Tamo aí, tá gatão, hein, cara? Ah, a idade vai chegando, né? Deu um destaque esse óculos em você. Faz tempo que não aparece no canal, né? Oh, tá sumido. Trabalhando direto, fala. Graças trabalhando a Deus. Muito, né? Graças a Deus, né? Tudo bom? Mas tamo junto, né? Meus amores, aqui, ó. A Laurinha já chega brincando com a Isa. Ela ama a Isa, meus amores. Eita, ela ama a Isa. Gente, olha, essa aqui é a roupinha da loja, meus amores. Dá uma... Levanta, Isa, pra ver. Ó, essa aqui é a roupinha da loja, meus amores. Dá uma voltinha. Dá uma voltinha, Isa. Dá uma voltinha. Eita. E a Laurinha também tá com a roupa da loja. É? Olha, deixa o conjuntinho da Laurinha. Olha, filha. Mostra ali, filha, mostra. Isso aqui é a roupinha da loja também, fala. Isso, é. Isso, gente. Ela falou assim, corre lá pra loja e compra, adquira já o seu. A gente vai fotografar, né, mano? A gente vai fotografar. É, a gente vai tirar umas fotos. A gente vai tirar uma foto da Isa e da Laurinha pra poder colocar lá no Instagram. Você quer falar mais que eu? Mostra aqui sua roupa, mostra. Mostra a roupa, mostra a roupa. Meus amores, vou mostrar lá pra vocês aonde a gente deixa as roupas, né, Mari? É, tá bem guardada. Tá bem guardada? Tá bem guardada. Ocupamos um espaço aqui, né? Mas não estamos atrapalhando, né, Mari? Não, então tá bom. Vou mostrar pra vocês, meus amores, aonde a gente guarda as roupas, né? Meus amores, eu fiz umas prateleiras, ficou bonito pra caramba. Isso aqui são as 3 funcionárias nossas que trabalham aqui. Olha aqui, gente. Eu fiz essas prateleiras aqui. Meus amores, graças a Deus, tinha roupa aqui. Tinha roupa nisso tudo. E aqui também, nessas 3 prateleiras. Graças a Deus, ó. Só tem, agora só tem isso aqui de roupa, ó. Graças a Deus, meus amores.
Só tenho que agradecer a cada um de vocês que compraram. Muito obrigado mesmo. Que Deus abençoe cada um de vocês que adquiriram nossas roupas, né? Meus amores, eu vou ter que levar pro site. Meus amores, eu vou ter que levar pro correio esse daqui, ó. Essas roupas aqui, ó. Tá tudo vendido essa daqui, ó. Essa. Tudo isso aqui, ó. Entendeu? E aqui é o nosso escritório, né, Anne? A nossa mesa onde a gente trabalha. Gente, aqui a gente faz nota fiscal, a gente faz as etiquetas, a gente embala, faz tudo bonitinho. Aqui tem uma impressora, onde a gente imprime, contador, tudo que a gente precisa pra trabalhar tá aqui. E aqui desse lado que o Reginaldo mostrou, tá? Que a gente vai mandar ainda hoje. Aqui são os pacotes que a gente embala, ó. Mostra umas peças pra ele. Sabe o vestidinho que a Isa tava? Ó, tem vários tamanhos, olha que lindo. Olha que lindo. Esse aqui é um tamanho que serve na Laurinha, ó. Muito lindo. É um 2, né? É um 2. Esse aqui é um bodyzinho, um modelo de body que tem também na nossa loja. Super baratinho. E aqui, as camisetas da família Jeito Logo Seco. Pra quem não sabe, a gente tá vendendo lá na nossa loja também as camisetas da família Jeito Logo Seco. E meus amores, eu vou fazer agora uma promoção, você que tá assistindo aí. Só pra quem tá assistindo o vídeo vai saber disso. Se você for lá no nosso site, lá na nossa, o que a gente vai deixar aqui na descrição, a gente vai dar 20% ou 25% de desconto? 25% de desconto em qualquer peça que você for lá comprar. Qualquer peça lá que vocês for lá comprar, a gente vai dar 25% de desconto, entendeu? Então só quem vai saber disso vai ser vocês. A gente vai deixar lá 25%, todas as peças vai estar, entendeu? Então, corra lá, olha lá. Vou mostrar mais uma vez. E vocês que perguntaram muito, meus amores, aonde a gente guardava é aqui, ó. Então, olha aqui outra peça. Esse vestidinho. Tem um coração ali. Vou falar pra vocês o preço, gente. R$20 esse vestidinho. R$20. E aí imagina com 25% de desconto, meus amores. Olha que lindo, hein? Mas só quem tá assistindo esse vídeo vai saber disso aí, então... E meus amores, não esqueçam que o link da nossa loja tá na descrição do vídeo. E o cupom de desconto, gente, vai ser FAMILIA25. Eu vou deixar aqui na descrição do vídeo também, tá bom? I could wait for a thousand years, but it won't do us any good. Well, you bet if you get the chance, I know I surely would. When you're away, there's a hole in my heart, feels like a deja vu. Amor, a gente aproveitou que a gente tava aqui na Mari, e a Mari tava fazendo almoço. Aí ela pegou e convidou a gente. Ela convidou a gente pra almoçar aqui, aí a gente foi lá, buscou a Cissa e o João, ó, tá todo mundo aqui com a gente. E ela fez uma feijoada, gente, olha essa mesa. Um arrozinho, feijoada, uma couve, então, farofa. Olha que mesa linda, agora a gente vai almoçar então, o Reginaldo tá ali com a Laurinha. Deixa eu ver. A Laurinha já tava comendo, que eu tava dando comida pra ela, enquanto o Reginaldo foi buscar a Cissa. E aí agora ela tá aqui, cadê? Tá brincando aqui. Vamos lá comer então? Bora, Anne. Eu estou... com minha barriga roncando. Ela tá falando assim, quero feijoada. Eu quero feijoada. Deixa eu mostrar a Laurinha. Olha lá ela, ó. Olha ela. Da Mari, depois a gente já foi lá no correio levar as encomendas que a gente tinha que levar. E agora a gente tá aqui no mercado, a gente precisa comprar umas coisas pra gente passar a semana, né? Uma coisa, gente, que eu queria até falar pra vocês é que faz tempo que vocês não vêem no canal a compra do mês, mas pode deixar, gente, que no começo do mês a gente já vai fazer, lá pro começo do mês de setembro, a gente vai fazer aquela compra do mês que vocês gostam de ver, a gente vai mostrar tudinho pra vocês, tá bom? Hoje a gente vai fazer mais uma compra da semana mesmo, a gente precisa comprar umas carnes, precisa comprar umas verduras, umas verduras tanto pra gente como pra Laurinha também. You're my sweetheart. Amores, achei o brócolis aqui na promoção, ó. Oferta do brócolis, R$1,98.
E eles estão bem bonitos, a gente tava dando uma olhada aqui, ó. Mas tem uma dica, gente, eu super recomendo você dar um brócolis pro seu filho, né? Fazer ele se acostumar a comer, porque é muito bom pra saúde. Só que a gente tem que escolher bem aqui, né? Ah, esse aqui tá bonito. Tá lindo, né? Deixa eu ver. É muito bom pra saúde e conforme você vai sempre oferecendo pro seu filho, ele acaba acostumando a comer. E a Laurinha, ela acostumou a comer, por isso que ela gosta, né, mano? É, a gente ama. Ela ama o brócolis, a gente dá pra ela, ela come tudo. E a gente fica feliz. Aqui, ó, eu peguei uma couve, até agora, dois brócolis. Peguei a cebolinha, a batata e a abóbora cabotinha. Agora eu vou pegar mais algumas coisas. Acho que vou pegar um repolho também. Vou aproveitar para levar também uma banda de melancia, que a Laurinha ama também, gente. E é muito bom também, gente, a melancia. Essa daí tá bonita, né? Tá. Olha que lindo. Estão todas bem bonitas. E a banana. Eu acho que a banana também está na promoção. Tá R$1,98 a banana branca. Gente, aqui... Ah, eles chamam essa banana de banana branca, mas lá no estado de São Paulo se chama banana prata. Deixa aí nos comentários como que se chama essa banana aí na sua região. Estamos chegando agora aqui no carro. E cadê o meu tio? Cadê o meu tio? Cadê? Ô, mãe, cadê o meu tio? Saiu com a Laurinha. Saiu com a Laurinha? Saiu. E ele foi pra onde? Ele foi pra ali, agora eu não sei onde ele foi. Acho que ela acordou. A Laurinha acordou e meu tio saiu com ela. Eu vou guardando aqui. Vai guardando que eu vou procurar o meu tio. Achei. O que você tá fazendo aí, menina? O que você tá fazendo? Menina, tá vendo? Tio é assim, gente. Tio é assim, ó. Pega a criança e some. Olha lá. Vem com o papai. O que, filha? Você tava brincando? O cavalinho dela ali, ó. Onde você tava brincando? Aonde você tava brincando? Vamos, você quer brincar, hein? Aqui, ó, põe ele aqui. Vamos ó. Pro carro, vamos. Vamos pra casa. Já coloquei todas as coisas que a gente comprou aqui em cima da mesa pra mostrar pra vocês. Vou começar aqui então pelas misturas, ó. Como eu tinha até mostrado pra vocês, eu comprei dois pacotes de filé de peito de frango. Cada pacote tem 1 quilo, então aqui tem 2 quilos de peito de frango, tá? Aqui também tem 1 quilo de carne moída. E aqui também mais 1 quilo de carne moída. Então eu comprei também 2 quilos de carne moída. Aqui, gente, também cada pacotinho desse tem 1 quilo de bife, tá? Então, também peguei 2 quilos de bife, já tá cortado já. Eu gosto de pegar assim, porque ele já vem cortado. Aqui, eu peguei esses empanados de frango, né? E esses empanados de frango, eles têm o sabor de queijo. Eu peguei 8 desses daqui, tá bom? Aí, aqui eu peguei esse Danone aqui, da Nestlé Daninho. E peguei esse aqui também, eu peguei só 2, que esse daqui que é bom quando a gente sai de casa. É muito prático pra gente levar, tá bom, gente? Aí, aproveitando aqui o espaço, ó, eu peguei um detergente, um shampoo desse aqui da Johnson. É, eu peguei um lenço umedecido desse aqui, gente, justamente porque nesse mercado que a gente tava não tem daquele que eu uso na Laurinha, que eu uso é de uma outra marca. Então eu não peguei o grande, eu peguei um do pequeno. E aí amanhã eu vou lá no mercado atacadista pegar o grande, tá bom? Da marca que eu uso. E peguei também um papel toalha, desse mesmo pra fritura, tá bom? Aí aqui do outro lado, gente, tem as outras coisas que eu peguei. Vou começar aqui mostrando pra vocês, ó. Eu peguei 3 cremes de leite, peguei um café desse daqui da Pilão, de 500 gramas. Peguei um nesse café também, que eu gosto de tomar nesse café. Peguei 2 molhos de tomate, tá? Aqui tem banana e aqui tem, como falamos aqui mesmo? Abóbora cabotinha. Aqui tem o colorau, tá? Peguei um desse grande aqui, que essa cor aqui é muito bom pros alimentos. Peguei 2 brócolis, né, como eu tinha mostrado pra vocês lá no mercado. Aqui tem melancia, aqui tem tomate, cebola, alho e pimentão. É, aqui é cebolinha também, que eu gosto de colocar na comida. Aqui tem couve. Esse aqui é o repolho e batata, tá bom, gente? Então foram essas nossas comprinhas de hoje. Meus amores, me deu a vontade de comer um bolo agora à tarde. Agora é mais ou menos 5 horas da tarde, tá quase dando 5 horas da tarde. E eu vou fazer um bolo de chocolate, gente. Eu lembrei... que eu tinha essa massa aqui, que é aquela massa bem simples de fazer, eu já tinha em casa. Aí todos os ingredientes eu já tinha em casa mesmo.
Eu vou fazer agora, gente, é bem simples, eu acho que todo mundo sabe, né? Que essas receitas, assim, de bolo de pacotinho é bem simples. É só a gente misturar aqui o ovo com leite. Aí vou dar uma mexidinha. I've got this feeling. I'm feeling you could be the one. Coloca a margarina. Why I should ever let you go. Don't wanna wake up if I'm dreaming because you know I can't get enough. O passo bem simples é só acrescentar toda aquela mistura que você já compra pronta. Eu vou colocando aos poucos. E depois, gente, que a massa estiver pronta, eu vou colocar aqui que eu já untei, ó. Mostrei. Já untei a minha forma. Gente, eu vou usar essa forma. Porque eu não tenho aquela outra toda redonda, tá bom, gente? Eu não tenho ainda, então eu não tenho essa daqui mesmo, tomara que dê certo. E aí o meu forno também já tá pré-aquecido, depois eu vou colocar no forno e eu mostro pra vocês o resultado, tá bom? Sometimes I forget to breathe. I'm looking in your eyes. Wish you could see the things I see. I don't wanna wake up if I'm dreaming because you know I can't get enough of this feeling you're giving me. Don't wanna wake up. I don't wanna wake up. Don't wanna wake up. Meus amores, o Reginaldo vai cortar o bolo agora. Olha só que delícia que ficou meu bolo, gente. Estou com água na boca. Vai vir todo mundo comer agora o nosso café da tarde. Essa fatia é minha, né, amor? Olha a fatia do Reginaldo, essa é minha, amor. Olha, até. Tá quentinho, ó. Deixa eu dar uma focadinha aqui pro pessoal. Olha que delícia. Deixa eu ver esse daí. Olha, ó, que delícia. Então agora bora comer com a gente. You got me wrapped around your finger. Tell me what you wanna do. I think we're part of something bigger. And now my mind is filled with you. Oh, you know, oh, you know, oh, you know. Oh, you know, oh, you know, oh, you know. Baby, without.